Salve, salve moçada, sejam muito bem-vindos ao Arena Podcast, nosso espaço de conteúdo, entrevistas, debates e muito esporte. Hoje nós vamos conversar com o Davi Xavier, corredor, ultramaratonista, empresário, advogado. Tem um papo muito bom aqui para conversar. Seja muito bem-vindo, Davi. Obrigado, Pietro. Valeu aí, cara. É, agradecer o espaço, o convite. Boa noite aí para quem está assistindo. E vamos lá, temos tem bastante coisa para falar aí, sempre tem, né? Papo sobre corrida, sobre esporte, é sempre bom. Falar. Vamos nessa. O Arena está no ar graças ao apoio da Riboc Park Shopping Barigui, da academia bi da Visão Correspondente Bancário e também da Silva de Comunicação Integrada. Muito obrigado pelo apoio aqui no Arena. Estamos ao vivo no YouTube, canal Arena Podcast CWB. Se inscreva no canal, ative o sininho e fique por dentro das novidades, Davi. Como é que o esporte surgiu na sua vida? Vamos conversa, começar por aí. Boa, como vamos é foi? começar por essa. Cara, o, a minha história aqui com o esporte é, nasceu lá de trás, assim, pré-adolescente, né? Criança. Lógico que quando eu era criança eu fazia esportezinho, natação, judô, como todo mundo começa, né? Tem essa, esse processo de iniciação que é feito pelos pais, né? E depois a gente começa a evoluir como gente, né? Como pessoa, a gente começa a tomar os caminhos, escolher os próprios caminhos, né? E o meu primeiro contato assim com a corrida, especificamente com a corrida, porque eu fazia outros esportes, mas não esporadicamente, jogava futebol, criança joga futebol desde sempre, uhum. né? Mas como eu, pe... Quando eu... É, a corrida foi o que, primeiro esporte que eu abracei como como um esporte por vontade própria, assim, ah, é o que eu vou começar a fazer a partir de agora, de forma mais frequente. Uh, o motivo, primeiro, foi, é um motivo que eu acho que é um dos motivos mais comuns que as pessoas começam a correr, a fazer uma atividade física que era para emagrecer. Por incrível que pareça, as pessoas até não acreditam, era bem gordinho nessa, nessa época aí, com 12 anos, 13 anos, não me lembro exatamente. É, que idade que eu tinha, assim, mas eu era o gordinho, né? Aquele carinha meio zoado no colégio, né? Eu olhava pro lado, as menininhas. Eu tava começando aquela, aquela transição de parar Sim. de gostar de futebol, começar a olhar pras menininhas também, e, e vi que as menininhas não gostavam dos gordinhos, na época, só os meninos mais esbeltos, assim, faz poxa, até eu preciso dar um jeito Tem nisso se aqui, mexer. né? E aí, cara, o eu passo temporada pô, virada de ano e verão aqui no nosso litoral né em Caio e onde a gente minha família tem casa ali meus tios também tem casa junto do lado e meus tios corriam meu tio e minha tia que são os meus grandes incentivadores da corrida é, lá no começo né e eu via muito eles correr e para mim era ah não eles corriam de manhã cedo eu, pô, era aquela pessoa que queria curtir praia, ficava com os amiguinhos na rua até tarde, dormia até a mãe acordar na hora do almoço pra levantar da cama de má vontade ainda. E, aí, cara, um belo dia eu resolvi falar para eles que eu ia correr com eles no dia, no dia seguinte. Eu fui lá, e aí, tio, e aí, tia, você correr amanhã? Ah, vamos correr, Amanhã eu vou com vocês, então posso ir, tá? Pode, né? Segundo eles, nos bastidores ali entre eles. Eles, pá, ah, Davi vai correr com a gente amanhã. Vai nada, né? E era uma casa do lado uhum. da outra, assim, a nossa área em comum atrás da casa, assim. né Uma casa ligava na outra. E eu acordei, cara, acordei bem cedinho lá, sei lá, seis, sete da manhã. E fiquei lá sentadinho, segundo eles, eles... Estavam duvidando que eu ia acordar e quando eles abriram a porta para trás, estava assim, lá o Davi bem né, sentadinho, assim, com o tênis <laughs> esperando. E cara, meus primeiros passos na corrida foi lá. Né? E aí, essa essa vontade de correr, de, né, de fazer um esporte, de perder um pouquinho de peso, é, subiu a serra. Né? Quando eu veio para Curitiba, é, ali a é minha ajuda, meu incentivo dos meus tios. Pararam porque a gente não morava mais do, do lado, era por conta própria, e eu continuei, continuei correndo, né? Isso a gente está falando de mais de 20 anos atrás, então era era um pouco mais por conta, né? Porque a gente não tinha esse nível de formação que a gente tem. O Bundas assessorias. É, o Bundas Não existia assessoria na época, nenhuma assessoria. O, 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 o máximo que a gente. Tinha de acesso a alguma coisa na parte mais técnica de corrida, era comprar contra-relógio, que era uma revista, e ali tinha um padrãozão de planilha assim, e isso aí ia adaptando, né? O que você conseguia fazer? Então era o máximo, não tinha nada para nos incentivar, não tinha as redes sociais, os influenciadores, uhum. essa galera que compartilha né seu lifestyle nas redes sociais, assim. É, que querendo ou não tem o lado bom que incentiva né é, então foi duro foi duro mas, mas eu fui persistente né é, emagreci que super magrinho com 16 anos eu fiz minha primeira maratona é, se não me engano acho que na época eu acho que não era nem nem podia se inscrever com 16 anos eu fiz meio por conta assim e e aí o esporte veio se desenvolvendo né eu, vim de lá para cá amadurecendo, né, a corrida como esporte, como corredor, né? Hoje eu digo vivi muitas fases na corrida, quase acho que todas as fases da corrida eu vivi, né? Então, a gente sempre tem o que aprender, mas é, foi assim que começou, cara. E a sua primeira prova foi de 5, 10, alguma dessas distâncias, você se lembra? Olha, eu vou ser bem sincero, pelo que eu lembro, eu acho que a primeira prova que eu me inscrevi foi a maratona internacional a maratona de, Curitiba. de Curitiba, é porque eu não tinha base de treino e quando eu comecei a, a, a conseguir uma, uma resistência, ter uma resistência maior na corrida, eu lembro muito bem que o meu treino, eu fazia treino, é, eu ia para a escola de manhã, colégio de manhã e voltava ali perto do horário do almoço e eu saía para correr, ou almoçava e saía para correr em seguida, assim e, sei que era perto de meio dia, uma hora da tarde, assim, antes do meu inglês, inclusive. E eu tinha um trajeto pra, da minha corrida e era sempre o mesmo trajeto. Eu acho que eu corria lá 12 km todo dia, todo dia. Era 12 km no mesmo percurso. Uh, não tinha essas variáveis, né? De Pô, hoje é regenerativo, hoje é black, hoje, é hoje é tiro, hoje é volume, rodagem, longão. <laughs> né? Então era sempre a mesma coisa. E... E aí eu vim adquirindo resistência, né? um belo dia, não sei se foi um belo dia, um péssimo dia, né? Que eu olhei o lado tinha um amigo meu, que era o cara que, porra, já tava um pouquinho mais velho, o cara fazia triatlon. Na época, quem fazia triatlon era bom de verdade, né? Cara? Não é que nem hoje, que, porra, tá mais acessível, muita gente faz triatlon, meio que de qualquer jeito. É, então o público do triatlo né? antigamente quando os caras a corriam, tecnologia era outra a bike era outra corriam triatlon de sunga né aquela, aquela época da época triatlon raiz mesmo pô quem fazia era muito fera aí eu, eu olhava pro cara falava cara eu quero ser esse cara né cara meu amigo aí vou ser esse cara e aí ele ia fazer uma maratona de Curitiba eu vai é, vou fazer também né só que, pô, eu não tinha noção, né? Eu corria 12 quilômetros todo dia e era para correr 42. E. Foi, não fazia diferença. Ah, pá, beleza, correr 42. E eu fui, cara, nessa furada aí. E a minha primeira tentativa, que eu acho que foi a minha primeira prova que eu me inscrevi, foi totalmente frustrante, né? Eu sofri pra caramba. Eu, eu, pô, heroicamente fui até os teu até quilômetro 30 e alguma coisa. Dali pra frente não dava mais. Eu lembro que sentei numa rua pra, perto lá do Teatro Paiol, um, chamei um táxi, fui num ponto de táxi lá, peguei e voltei pra casa, né? E voltei pra casa, mas triste, frustrado, frustrado mas frustrado. E... e aí eu falei, não, vou ter que mudar meu treino, né? Porque agora, ano que vem, eu vou fazer esse troço, não tem jeito. E aí, eu mudei meu treino. Em vez de 12 quilômetros, eu corria 18 todo dia. Eu fui aumentando um pouquinho, mas. Por aí... conta? É, é, é por, conta. por conta. E aí, eu fazia 18 quilômetros todo dia. Eu hoje, olhando para trás, é uma loucura, né? Como assim? E aí, pô, virou um ano nesse esse método de treinamento doido, aí, sem, sem orientação nenhuma. E eu consegui fazer minha primeira, minha primeira maratona no ano seguinte, sei lá, em 5 horas, sofrendo pra caceta. É, mas foi assim. E eu acho que, então, respondendo a pergunta, eu acho que sim. Eu acho que a minha primeira prova que eu me inscrevi foi a maratona. Depois, lógico, eu fiz várias outras provas de 5, de 10. Eu lembro que na época, circuito das estações sim. lá, era muito. Popular, então eram as provas onde o pessoal começava a correr, né? E eu não fui comigo, não foi diferente. Bom, tá explicado o nome do projeto do Davi, Insane Runners <laughs> Experience. É. Os insanos. Então começou com uma prova de 42, 195. Uhum. Bom, tá explicado. Vamos falar desse projeto Vamos. muito bacana um projeto louco aí que move montanhas. Como é que surgiu esse projeto, Davi? Cara, é falar da. Falar da experiência é, para mim, hoje é a coisa mais legal. assim, é o que eu mais tenho prazer de falar e de contar. É porque com a minha história muito longa com a corrida, eu vi de tudo, né? E muita coisa mudou. O que era lá atrás, o que é hoje, né? É, a visão que eu vejo muitos corredores experientes e iniciantes tendo da corrida hoje, com seus primeiros contatos, assim... É, me faz pensar assim, em várias coisas, né? e, e o projeto nasceu de uma forma muito natural, né? Ela, é, a gente estava na pandemia, né? Não tinha evento nenhum para correr, tudo parado, a gente quase dois anos sem evento, né? Foi muito louco para todo mundo, né? Ficar em casa, Eu lembro que até no universo da corrida muita gente, pô, a gente viu gente no mundo. Correndo em volta de mesa, dentro de casa, até conhecidos aqui correndo dentro de condomínio. Né? Eu nunca, de, assim, aquela, aquela época a gente também, né? Era uma. Era um apontando o dedo pro outro, né? Das atitudes. Mas eu nunca deixei de correr na rua. A venda das bikes dispararam, lembro que esgotaram as bikes nas é, lojas. É, porque todo mundo começou a procurar Sim. fazer atividade de, de fora, né? Inclusive o trail running uhum. começou a ganhar muitos adeptos porque o pessoal começou a ir mais. Pra natureza, locais né? Locais isolados, né? Isso, ficar mais isolado. Eu nunca, nesse período, deixei de correr na rua. Mesmo em período de isolamento. Eu ia correr sozinho. Eu, eu treino a maioria das vezes sozinho. Assim, sempre foi a minha vida inteira assim. E... Cara, ainda na pandemia, já na beirinha da pandemia, um amigo meu foi lá em casa, o Luan. Ele nem era meu amigo de longa data, assim. Era meu amigo que eu conheci na rede social. Desconhecia pouco. É eu lembro como se fosse ontem, cara. Ele chegou lá em casa para vender embalagem para mim, que eu queria fazer uns, umas coisinhas tá? e tal. a gente conversou sobre o que a gente ia conversar, tomamos um café. A hora que ele tava indo embora, já na porta de casa, de pé, assim, ele falou: Cara, o que você vai fazer semana que vem? Eu falei: Cara, ah, não sei ainda. Ele falou, cara, vamos correr 50 quilômetros? Fazer um treino lá no Campo Magro? Eu falei, cara eu tô correndo aí na rua mas eu tô correndo no máximo vinte poucos asfalto dele ah meu boa vamos vou sozinho e tal tô querendo fazer não sei que Falei, ah bom vamos fazer o seguinte eu vou pensar aí até semana que vem eu te respondo eu peguei falei para ele que a gente ia fazer e a gente foi a gente fez foi super legal cara a gente foi bem secadão parava no meio do caminho foi bem bem de boa bem relax, assim o treino nada visando performance nem nada e no final desse treino, a gente encontrou a família do Luan lá para comer um churrasco no lugar lá. E o pai do Luan, que é ultramaratonista, olhou para mim e falou assim: Davi, e se eu te perguntar agora, se você faz, faria mais 50 amanhã? Você faria? Eu falei, pô, Sérgio, aí, acabei de fazer 50, muito cedo para responder. Mas acho que não. Né? Pô, eu nem achei que eu ia conseguir completar 50 KM aqui. Uhum. Tá, beleza. É, vamos amadurecer essa ideia de fazer 50 mais 50 aí num dia? Tá? Bom, vamos. Ficou na conversa. Um belo dia o Luan pegou e propôs para mim. Falou: "Cara, vamos fazer aquilo que meu pai falou? Fazer 50 km um dia, 50 no outro, 100 km e tal, a gente vai, dorme em algum lugar". É. o filho é tão louco quanto o pai. Tão, tão louco quanto o pai, né? Dois loucos. <laughs> é. E Cara, daí eu peguei e pensei um tempinho falei: "Cara, vamos fazer o seguinte, eu tenho vontade de fazer 100 km". É, mas eu tenho vontade de fazer 100 numa batida só e não parando. Então eu aceito o teu desafio. Na condição que você aceite o desafio de correr comigo 100km sem parar um mês depois. Beleza? Não, beleza, ele topou. E aí, beleza, a gente começou a, gente começou a, a fomentar isso na rede social. Eu falar no meu Instagram, e de repente surgiu um outro amigo, um cara que também estava parado, estava procurando algum objetivo, alguma coisa para fazer, me mandou uma mensagem no direct. Era um amigo também meio que de rede social, assim. Conheceu no outro projeto meu, mas não era amigão, né? E... Pô, posso fazer com vocês? No começo eu fiz meio com o não sei, cara, que o Luan que convidou, mas no fim que foi fazer... E no fim que o pai do Luan que ia com a gente acabou não indo, se machucou, fomos só nós três, né? O que a gente bolou, né? De fazer 50-50. Depois a gente mudou. Aí vamos fazer 70-30, por causa da logística uhum. ficar mais fácil, a gente ia descer pro litoral. Curitiba... Caiubá, pela BR 277, né? E a gente dormiu no meio do caminho. Um dia antes da gente correr, eu e o Luan fomos de carro, deixar um carro lá embaixo para a gente subir de carro, descer a pé e poder ter um carro para voltar. E sem apoio nenhum de carro, de ninguém, só com a nossa mochilinha. E nesse dia que a gente foi largar o carro lá embaixo a gente pegou e larg... a gente foi escondendo sacolinha de mercado com balinha de goma, paçoca, gaitorei no meio da mata, no meio da estrada da 277. Falou, pô, vamos ver aqui, ó. Amanhã a gente não pode esquecer que tá meio que aqui, ó, quilômetro tal. E, né? Beleza. E aí, vamos... se quer começar? Vamos começar. Não foi aquele negócio de aquela tensão, nenhum dos três tinha feito 100 km ainda. É... E. Começamos a nossa jornada né, de 100 km. e foi, foi muito louco, né porque foi realmente uma jornada, o dia inteiro praticamente correndo, a gente foi num ritmo super tranquilo, curtindão mesmo, sem... Ah, vamos em qual ritmo? Não, a gente foi num ritmo que, assim, eu fui puxando uma fila, né, um filhinho, a gente foi em filhinho, assim, pelo acostamento e eu olhei para eles no primeiro quilômetro e falei, galera, tá, tá confortável para todo mundo aí? Beleza? Vamos assim? Vamos, vamos assim... Ritmo, por curiosidade, em uhum. torno de 6,20km por quilômetro. E a gente foi parandinho, né? Sempre na expectativa dos nossos sacolinhas ali, né? Para cada um era meio surpresa, a gente nem lembrava o que, que tinha em cada um. E, cara, para resumir, né? Quando a gente chegou lá embaixo, terminamos 100km, é, minha família foi me esperar e tal, e a gente terminou bem na beira-mar, assim, lá na beira-mar de Matinhos, ali Caiobá. E, pô, abraçando os pais, de repente eu olho os meninos assim, cara, indo se refrescar no mar, já era, era de dia. Porque a gente, né, lembrando, a gente saiu de manhã daqui, corremos 70 quilômetros até ali aquela entrada da Alexandra Matins, dormimos ali naquele sal que tem um serviço de assistência, armamos barraca ali, no dia seguinte a gente acordou e terminamos 30 quilômetros pela Alexandra ali. E aí eu olhei, olhei os caras, assim, ah, cara, entrando no mar, eu falei, cara, que... Porra, esses caras parece que eu conheço eles há 20 anos. Porque a jornada que eu corri com eles aqui, compartilhando perrengue, sofrimento, drama, um ajudando o outro, agendando é, risada, falando besteira o tempo inteiro. assim, é, Foi tão legal, cara, foi tão intenso. Nervos à flor da pele, vários momentos, né, cara? Pô, momentos, um ficava ruim, precisava do apoio do outro, o outro ficava ruim, precisava do apoio do outro. Carro passando caminhão, vindo, passando não, o caminhão não, colado passando. na gente, assim, né? Tudo sob controle, uhum. né? A gente tava seguro do que a gente tava fazendo, né? Sem responsabilidade uhum. nenhuma, mas tenso, né, cara? Então no final eu falei, cara, que conexão louca que eu criei com esses caras, cara. E aí foi aí que eu pensei, falei, cara, que animal seria se todo corredor sentisse isso, tivesse essa sensação com os outros corredores depois de uma prova. Né? Porque o que, que acontece numa prova normal, um evento normal de corrida, hoje? Você se inscreve, você se prepara, muitas vezes sozinho, na véspera da prova você organiza as tuas coisinhas ali que você vai correr, você acorda, vai sozinho pra prova, encontra uns amiguinhos ali, oi, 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 oi. Uhum. fica ali, muitas vezes coloca um forninho de ouvido, vai, corre a tua prova, interage malemálico -male o teu Garmin, o teu GPS, às vezes dá oi pro tiozinho que correu dois quilômetros com você e ali, você fica meio, troca uma ideia <laughs> e acabou. Pede tua medalha, vai para casa, tira uma fotinha e vai embora. Dois dias depois você nem se nem lembra o que aconteceu. É bem assim. Você nem lembra. E aquilo que eu vivi lá com eles, eu Falei, cara, eu não vou esquecer. Eu não vou esquecer por resto da minha vida. Tanto é que eu tô contando aqui para você, E eles como... tiveram a mesma experiência, o mesmo eu sentimento não, que você. Eu não tinha perguntado para eles, né? Mas eu tava vendo ali, cara, porque a gente se abraçou de um jeito assim eu senti, né, a reciprocidade de sentimento uhum. com eles assim. E eu falei, porra, que massa seria, né, se outros correram vai, pô, mas eu vivi isso e eu senti isso com os caras, porque a gente correu 100 km, né? A gente viveu ali por dois dias muito intensos juntos. Pô, qual que é o universo corredor que corre 100 km? É muito pouca gente, né, que corre 100 km. Como é que eu vou fazer isso, né? É, aí, cara, o tempo foi passando. Falei, cara, aquele negócio foi mexendo comigo. Como corredor também, né? Não como empresário. Não era empresário. Eu tinha um, um cargo no Estado, era funcionário, eu era advogado. e Mas isso mexeu muito comigo. Assim, eu fiquei pensando, pensando, pensando. Falei, cara, eu vou fazer o seguinte. Na próxima, que a gente vai correr o 100 inteiro, eu vou convidar quatro amigos para revezar. A distância dos 100 quilômetros. Eles vão vivenciar a jornada de correr 100 o tempo inteiro junto com a gente, mas vão correr 25. Opa, o uhum. meu universo de um de corredores que tem a capacidade de correr 100 quilômetros para 25 quilômetros aumenta muito, né? Levando em consideração as paradas, o ritmo tranquilo, a vibezinha que a gente vai de boa ali, aumenta muito. Já temos os de 10k e os meia-maratonistas. Meia é, eu, caso, exatamente. Sim. E aí o Falei, cara, a, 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 o grande desafio é quando eu chegar lá na frente, lá no final, eu olhar para esses caras, para as pessoas que revezaram e ver se eles sentiram a mesma coisa que eu senti quando eu corri sem só com eles. Cara, a gente foi, tal, não sei que a gente concluiu, né, ao longo da jornada toda, a gente vivenciou momentos muito parecidos com o que eu vivenciei com eles lá. E, pô, no final, cara, no, a gente no mesmo lugar, a gente finalizou no mesmo lugar que eu tinha finalizado com eles, lá na beira-mar. A gente chegou à noite dessa vez, estava meio chovendinho. Mas, cara, a mesma coisa. Todo mundo chorando, se abraçando, comemorando, como se fosse uma vitória para todo mundo, independente da distância. E, assim, eu vi que as pessoas que foram convidadas, que revisaram os 25, para eles, cara, eles fizeram 100. Foi muito louco, assim... E, eles fizeram 100. Se Você perguntar para eles hoje eles fizeram 100, né? é, Efetivamente não correram, né, 100 quilômetros, mas viveram a jornada de 100 quilômetros, superaram uma jornada de 100 quilômetros junto, né? E aí eu, cara, eu olhei e falei, porra, deu, foi massa. A galera sentiu isso. E aí, né, eu comecei a desenvolver o um negócio. Veio a edição da Serra do Corvo Branco, onde foi, era a primeira vez que eu ia vender. Né? para outras pessoas desconhecidas participarem. Eu lembro que na Ceará do Corvo Branco eu vendi 12 vagas, eram tipo três quartetos. Já com o nome, com a logo, com tudo. Já com o nome, né? com a logo. né? Aí, como eu ia vender o negócio, como vender a inscrição, passou a ser um negócio, eu já comecei a, a, a ter que ter Sim. visões mais de negócio, né? É questão de, de, de segurança, a gente ainda estava na beirinha da, da pandemia. Né? Eu lembro muito bem que na Serra do Corvo Branco, muitos organizadores, principalmente lá de Santa Catarina, tentaram, inclusive, interditar meu evento, vendo de longe. A gente fez bastante barulho na rede social, porque não tinha evento. E lá era um evento pequeno, então ia ocorrer. Pense que é o seguinte: eram 12, mais nós três, eu e os meus dois amigos. 15 pessoas. Só que ao mesmo tempo na via, como era quarteto, éramos nós três correndo na... ao mesmo tempo e três pessoas revezando. Uhum. Então eram seis pessoas correndo na rua. Não era um evento, mas a gente fez tanto barulho, pô, e eu levei pórtico e a Running patrocinou o evento, que quem estava vendo de fora e não entendia achava que ia rolar um evento. Eu fazia lá, pô, aqui é o pórtico, de os carros plotados. Eu fazia um negócio caprichado, né? Bonito, assim. E, e chegou a polícia lá para interditar que ó, que tal tá termo aqui, a gente veio interditar o evento. Eu falei, mas como assim? Que evento? Denúncia de alguns Zé Mané ali na rede. Denúncia social. de um. Depois eu fiquei sabendo, Sim. denúncia de um dos, organiz... um dos organizadores lá, a galera meteu o pau e tal. Então deu um bafafá uhum. até, né? Sabe? Mas foi ali que começou o, o negócio a se desenvolver, a se desenrolar como negócio, né? Mas respondendo a pergunta que você me perguntou como que nasceu... Nasceu da eu correndo com meus dois amigos aqui na 277, né? É. A ideia nasceu de uma forma muito natural, assim. E foi desenvolvendo, né? Sim, um dos principais objetivos do projeto, que é conectar pessoas através do esporte, veio ali daquele trio. Exatamente. Que começou a correr ali na, o, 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 na você estrada vê, assim, até o litoral. É, a gente está há quatro anos de, de quando nasceu o, o projeto, né? E o propósito, ele continua o mesmo. É conectar pessoas através da corrida. Hoje em dia, é, o mais importante que as pessoas extraem do evento é a conexão, é o acreditar em si. Né? Não é a corrida propriamente dita. Correr, todo mundo corre. Que vai. Né? Mas são outras coisas que é difícil até de explicar. Né? Porque hoje vendo e, e, e fazendo o evento acontecer executando o evento lá eu vejo muita coisa bonita acontecer lá eu vejo muita gente se desafiando é, por causa do coletivo porque se tivesse que fazer a mesma coisa sozinha não faria é, eu vejo muita gente eu vi muita gente mudando de vida mudando de vida transformando a vida da pessoa eu vi gente que era sedentária é, acima do peso se transformar num corredor de longa distância. Né? Eu vi um casal que às vezes, muitas vezes, era afastado por causa da corrida, porque só um corria, indo para o evento e de repente, num próximo evento, o casal já era. Um puxou o outro. Um puxou o outro, os dois eram corredores. Né? A gente estava comentando aqui, né? você falou assim: ah, vai bastante casal no teu evento, vai, vai bastante casal. E eu vou te falar: no mínimo, metade desses casais. Um dos não corria e acabou começando a correr por causa do evento, né? É, por ver que a corrida não é isso que a galera vê de forma superficial nas redes sociais. A corrida pode ser de outra, de outra, for, de outra forma, ela pode ser encarada, elevada de outra forma e você pode extrair coisas da corrida que não é só. O sub-3 na uhum. maratona, o sub-1,30 na meia-maratona, é, tempo, né? O foco no pace? Não, cara, não o é... O tênis e, da performance? É, e hoje, Sim. cara, a minha missão de vida, depois de viver todas as fases da corrida, a minha missão de vida hoje, cara, é fazer com que as pessoas enxerguem esse lado da corrida, sabe? Porque... E eu, é uma missão difícil, porque eu praticamente eu tenho que nadar contra a maré, porque a maré hoje em dia, majoritariamente, faz as pessoas verem e acreditarem que a corrida é sobre tempo, é sobre ego, e não é. Então eu tô ali batalhando, né? enquanto tem uma galera botando o pé no acelerador desenfreadamente, fazendo com que todo mundo queira fazer isso. Eu tô tentando ser o um freio ali da turma. É sabe? uma multa diária. Eu vi um dia um vídeo seu nos stories, você no barigui ao meio-dia, um que sol de rachar. Você falou alguma coisa assim, pô, é. não precisa ir no barigui às 6, 7 da manhã, com aquele mar de gente correndo. Aí, ó, tá tranquilo. Meio-dia com sol na cabeça, mas tá tranquilo o parque. É, eu falo assim, cara, que, que não é todo mundo que pode correr qualquer horário do dia, realmente, né? Cada um tem sua rotina, cada um tem seu trabalho, cada um tem sua sua família, uhum. né? ali é, seus afazeres né? Só que também mesma coisa. Eu vejo muita gente é, dando muito mais importância para corrida do que para a própria família ou do que para o próprio trabalho, né? Então tá errado, cara. Tá errado. Pra ninguém é profissional. Se é profissional, beleza. O jogador de futebol deixa a família um pouquinho de lado para poder plantar e depois lá na frente desfruta com a família, né? O, o corredor profissional também, né? É o trabalho dele, é o ganha pão dele. Se ele não correr, ele não bota comida em casa. Mas tem muita gente que está vivendo a corrida como se fosse profissional. E qual é o problema disso? Que ela ela só vive a corrida na parte treino profissional, porque na parte descanso não vive. Porque mal descansa. Porra, na parte social, também não, né? Não curte a não prova, curte. a corrida. E, e, assim, eu entendo que isso é fase. Eu entendo que isso é, vai passar essa fase, né? Da pessoa. E, pô, tá com a faca nos dentes agora, tá com sangue no olho, deixa. Né? Não é. Eu não tô querendo desestimular a pessoa a atingir performance, né? Mas. Como eu já vivi várias fases... Né? E principalmente para galera que está começando... É... Meu... Dá uma seguradinha aí... Pô... Curte... Né? E que você vê que assim... Tem muito... Tem muita gente que comunica corrida... Nas redes sociais... Que vem aqui... Tem oportunidade de fazer um podcast... Ou abre o Instagram ali... E fala... E prega o equilíbrio... Mas aí você vai ver a rotina que ele quer mostrar... E idealizar para a galera que está assistindo pô, sangue no olho, vamos aí, acordar quatro da manhã, acordar aí, pô acorda nem... quatro da manhã se arruma, vai trabalhar o dia inteiro, uma jornada de trabalho comum, digamos né oito horas por dia a ah, gente é humano sobra gás para fazer alguma outra coisa? Não, não sobra micho. não sobra, você vai virar as costas dos teus amigos vai chegar em casa teu filho quer brincar você não vai aguentar e essa fase do filho vai passar bem rápida. Aí quando vê, ele não quer mais brincar com você. Ele vai estar tá passando em casa de vulto, assim, né? E às vezes teu marido ou tua mulher quer namorar. Sei você pra não jantar, aguenta, vai, vai namorar um vinho, com o outro, daí, é. né? Vai pular a cerca. Porque que não fala que de, de não tá corrida, da... senão o cara só fala de não. corrida. É, pô. só fala de corrida. que lembra <laughs> né, não dá assistência, abre concorrência. É verdade. E a pessoa tem que abrir o olho para isso. Tem que abrir o olho. E aí, cara, hoje a minha missão é essa. Porque a minha missão já foi muito olhar para o meu próprio umbigo. Já fui um cara muito vaidoso, muito cheio de ego, de me preocupar com a minha imagem, preocupar com o que eu estou fazendo. É, hoje, não que eu seja um cara desleixado, que eu não me preocupe comigo, com a minha, minha imagem, com o que, que eu faço, mas eu, eu deixei um pouquinho o, o ego de lado para tentar prestar atenção. Eu tenho muito mais. Era muito mais tesão em ver uma pessoa que eu ajudei cumprindo um objetivo ali do que eu fazendo os 100 km. Por exemplo, vai ter eu agora, na próxima edição do evento, vão ter as primeiras duas meninas que vão ter, tentar fazer os 100 km. Eu vou ter. Cara, eu vou vibrar muito mais se elas conseguirem do que se eu correr lá mais meus 100 e postar aqui, aqui ó. Fiz aqui meus sétimos 100 km. Eu sou muito foda. Sabe? Não. Então. E é tão bom, cara. Quando você dá uma, Consegue dar uma. Des, de, se desprender um pouquinho do ego. Quando a gente tem o ego, é, fica se preocupando com tudo, cara. Você, você vive uma vida meio preocupada demais. Sim. Preocupada demais em mostrar aquilo que às vezes você não é. Né? Vive um personagem. É. Basicamente, isso. É isso. Davi, daqui a pouco eu quero falar sobre a Transpantaneira, um evento sensacional. A gente vai jogar imagem aqui enquanto. O Guilherme o Andres organizo ali. Eu quero falar da Academia B Rap, nosso apoiador, um centro esportivo completo com mais de 3.600 metros quadrados. Natação, natação infantil, musculação, crossfit, ginástica e agora Beach tênis também na Academia B Rap. Fica na rua Bentoviana 609, Água Verde, em Curitiba. Pratica outros esportes, Davi, ou só corrida? Cara, pratico, pratico vários outros esportes. É. Eu. Cara, eu tenho a luta há muitos anos também na minha vida, faço desde os 14 anos aí, entre idas e vindas, Muay Thai, boxe. É, jogo futebolzinho, apesar de que o futebolzinho eu já tô ciente de que eu vou ter que me aposentar, porque é o único esporte de entre vários que eu pratico ali que acaba me prejudicando com né, lesão. Mas eu. Cara, eu jogo um tênisinho sou muito fã do Pado. É um esporte que, cara, hoje eu falo que eu acho que eu gosto mais de jogar pado que, do que de correr. É um esporte rápido, né? É, é muito dinâmico e ele é divertido, porque você joga em dupla, né? Então é, é, é bem legal. É, cara, e basicamente isso, cara. Gera, geralmente tô, tô revezando, alternando. Acho legal, inclusive, aí ajudar no teu patrocinador é da B Rap. Maravilha. Eu moro ali do ladinho, cara, e para quem quiser conhecer. O espaço que eles inauguraram ali da, da, do, beach do beat tênis ficou bem legal, cara. Foi bem legal. Eu não sou jogador de beat tênis, mas eu passo como eu passo ali. Eu passei de com meu cachorro ali todo dia, passo na frente. Eu vejo a vibe da galera jogando, esporte e tal. Bem legal. É então. um esporte que pegou em Curitiba, né? Pô, beach super, tennis. super. Boa, virou um, como diz o humorista lá, o beat venceu, né? O beat venceu, é venceu. É um antigo é sintético. Tá. É. Pô, tem muita, muito adepto, cara. E eu acho que é por isso. Ele. ele... Ele dá uma. Ele, a energia do esporte ali é mais, mais descontraída, uhum. então põe na areia, então é bacana. Muito bem. Vamos falar sobre a Transpantaneira. É, como lá. é que é a atmosfera desse 100 lá no Pantanal, lá quase. É Mato Grosso? É lá Foi no é? Mato, Grosso, Mato Grosso. Pantanal do Mato Grosso. É. Exatamente. É, cara, a atmosfera do Pantanal é um negócio surreal, né, cara? A gente. Prática, bom, estivemos lá em 2021, e agora a gente está voltando. né a primeira vez, é a primeira edição é que eu estou fazendo um remake, né? Porque a proposta é a gente conhecer lugares diferentes Sim. no Brasil inteiro. Mas tem lugares que são tão especiais e que o pessoal gosta tanto e pede tanto que, cara, é inevitável que eu vou ter que fazer. E Pantanal foi um desses lugares. É, a gente praticamente faz um safari correndo. Você vê aí nas imagens é, a Transpantaneira, Curiosamente, ela é uma estrada que é praticamente uma reta, uma reta infinita. Tem uma leve curva. É, ao longo de 100, cento e poucos quilômetros. A gente tem lá 100, 130 pontes. Praticamente uma ponte a cada quilômetro. Nessas pontes, é fica lá centenas, milhares de jacarés ali só observando, né, o que passa por ali. Então, cara, só só o fato de você estar tá no meio da natureza, é saber que ali tem, Porra, uma infinidade de animais que vivem por ali. Que a tão... fauna é fantástica. A fauna é absurda, né, cara? Assim, é, o fato a gente saber que, por exemplo, né, que tem onça que tá por ali e que ela pode sim aparecer é muito louco porque gera aquela tensão ao mesmo tempo né uma empolgação ao mesmo tempo também um pouco de receio um pouco de medo né nessa nossa primeira edição foi muito louco quando eu resolvi fazer lá no Pantanal cara pouco corredor sabe disso mas eu fiquei com receio falei cara tem onça lá eu tô levando uma galera pra correr lá. Tem o quê? 30, 40 pessoas ali? É. Por aí. Aí faz com umas 50 pessoas, mais ou menos. Eu falei, cara, o que, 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 que eu vou fazer se aparecer uma onça lá, né? Eu falei, cara, eu tenho que zelar acima de tudo por cada participante. Eu vou ter que me atirar na frente. Sei lá o que eu vou ter que fazer. E aí, cara, eu falo que se você botar, botar no meu histórico de buscas do Google, eu juro pra Pô, você. o jacarezão lá, ó. É, tá ali. aí, ó. Olha lá, ó. Isso era na primeira pousada que cara e essa aí são as lagoas que que tem né nas pontes que eu te falei lá o boi atravessando a, mas a pista. eu cara eu cheguei a pesquisar né o que fazer diante de um ataque de onça cara <laughs> e depois eu fui entender né que a onça é um animal arisco a presença humana é dificilmente ela ia aparecer ali a gente transitando com um carro muita gente ela escuta ela sente o barulho e ela se afasta né ela assim, raramente ia enfrentar a gente se ela tivesse ali é, com uma caça com um filhote né então isso já me deixou um pouco mais tranquilo eu fui fazer a visita técnica lá antes do evento e fiquei sabendo né o pessoal me contou lá falou que o, o animal mais temido do Pantanal para eles assim para é, diante da presença humana não é a onça é o búfalo né? falou que búfalo ataca até carro cara parou com o carro na frente o búfalo vem e vai para cima e a onça não, a onça ela tem a tendência de, de sair fora, assim, né? Apareceu ali o, o rapaz que, que participou da prova, acho que é Rodrigo o nome dele. Ele disse assim: se você leu o regulamento da prova, você não faz, que nem bula de remédio. O se rock, você... inclusive eu peguei o, a, a, o termo de responsabilidade, Sim. que é o que ele está se referindo ali. É, eu terminei de fazer hoje, amanhã eu estou passando para os corredores que Olha vão para essa próxima edição e tá lá, né? O pessoal tem que tem que estar tá ciente que eles vão correr num ambiente selvagem e que em que pese todas as medidas de precaução que a gente tem, tem risco. Quem pode fazer, Davi? Quais são os percursos que você oferece para os corredores? Cara. Hoje em dia é, uma, é um evento super democrático fisicamente falando, né? condicionalmente falando, porque né? é um evento que não é, não é barato, porque também requer tempo o pessoal sair, viajar e tudo mais. Mas falando mais na parte física, é um evento super democrático, porque hoje em dia, dependendo da distância, a gente faz a distância solo, dupla, às vezes tem trio, às vezes tem quarteto e já fez. Já fiz até sexteto. É... Então chega que a pessoa pode ir para correr até 15 km. É... Isso revezando, não correndo 15. O cara vai, corre 5, depois ele vai esperar os, o pessoal do revezamento correr 5, 5, 5, 5. Horas depois ele vai correr mais 5. Então é, é, é muito tranquilo. E o, o, a. a o fato de não ter competição, de não ter a pressão, deixa a pessoa mais à vontade. A pessoa ali ela, ela acaba vestindo uma capa de coragem. As pessoas, outros corredores, vão incentivando, e, e tanto vão incentivando que eu, cara, eu arrisco a dizer que é o lugar que eu mais vi pessoa quebrando recorde de, de distância né, do que qualquer outro evento. Porque para você ter uma ideia. Teve gente que foi nessa primeira edição da Transpantaneira inscrito para correr 25 quilômetros. Teve gente que fez 60. E nem sabia que era capaz de fazer 60. Então o, o caminhar ali, o, a dinâmica da corrida, vai levando o pessoal. Né? O pessoal pô, quer correr mais, quer correr mais, quer correr mais e vai, se sente confortável, vai, vai para van, descansa, tem um período de revezamento, tem a própria dinâmica favorável, porque uhum. o ritmo é confortável quase que para todo mundo. Né? a não ser quando tem uma subida, uma, uma descida, mas é praticamente um trote é um trote para mim, um trote para você, um trote para os meninos, é... para todo mundo. A gente tá falando aí entre 6 e 30 e 7, 7 minutos por quilômetro, é um trote. Né? É... Então isso permite com que cara, qualquer corredor assim iniciante ali que faz os seus 10, 15 quilômetros já pode participar. Nós falamos aqui sobre os animais, mas também o, o, a estrada de chão é complicadíssima, cheia de lama, e era, era época de chuva, era novembro? Cara, não, que não mês era, que era. É, então, ali era época de começo de chuva, se eu não me engano. A gente levou um azar, na verdade. Uhum. Eu não sei se foi um azar ou se foi sorte. Até hoje eu tenho essa dúvida, né? Porque choveu uns dias antes e choveu no dia anterior. E, cara, a Transpantaneira é uma estrada de chão que choveu, vira uma lama, uma lama grossa, parece que uma argila. Né? Tem no vídeo ali, eu tirando a lama do, do tênis, o, o tênis assim. É, grudava a lama, a terra no, no tênis, ficava com cada um com 3kg no pé. E era um tênis para trail? É, não necessariamente. Não. Lá, a estrada de chão, eu falo que estrada de chão você pode correr com tênis de asfalto uhum. tranquilamente. Assim, O grip do tênis não precisa de muita tração. Né? Porque como a Transpantaneira também tem a característica de ser um terreno super plano, é, não tem subida, e na subida que você precisa de uma tração do tênis para não escorregar as pedrinhas, né? Agora, sendo plano, pode correr com qualquer tênis, mas lá, qualquer tênis que tivesse, o cara ia dar ruim ali, porque pegava lama no tênis e a gente correu por 60, 70 km com aquela lamaceira ali, depois foi melhorando. Né? Mas lógico. É um, é um desafio, né? Tem gente que está acostumada a correr só em asfalto, sempre em asfalto. Então, por mais que seja um terreno firme, muda. Então, o que eu falo? Eu não sei se a gente... Porque por ter chovido, a gente pegou um clima mais fresco. Né? No final, final da tarde para noite, ficou bem abafado. Mas no dia seguinte, que foi o dia da nossa do nosso momento relax ali, todo mundo curtir... Cara, fez um sol descomunal, assim 35 graus, 40 graus. E cara. na corrida tinha gente do Rio de Janeiro reclamando frio. Tinha, tinha. tinha muita gente tinha. tinha eu, pô, chegou um. E eu achei que a gente ia pegar calor. Eu alertei o pessoal, cara. Pessoal, se prepare, treine no calor, porque a gente vai pegar calor. E o que tudo indicava que a gente ia pegar realmente calor. E, pô. Tinha vezes que eu tava olhando o pessoal do revezamento saindo da van de moletom grosso, assim, cara, que loucura, né? E aí no dia seguinte, como eu falei, que a gente tava num puta num sol, eu. A gente até tava se questionando ali, caraca, se tivesse como hoje, Como se... seria que teria sido pior ou teria sido melhor? Porque, por um lado, o clima tava mais fresco, por outro lado, mais difícil. O terreno era uma lama, a gente tinha que se equilibrar. Se equilibrar, se equilibrar. Assim, não sei se no vídeo você consegue ver ali as pessoas se equilibrando, uhum. escorregava muito. Não era uma laminha. É, mas por outro lado, se não tivesse chov, chovido, não tivesse aquele clima fresco, tivesse tudo sequinho, tivesse um puta sol, talvez acho que o pessoal ia se desgastar um pouquinho mais. Quem sofreu, quem sofreu mais, na verdade, foram as pessoas que. Correram as distâncias maiores. Porque O pessoal que revezou até o quilômetro 60, correu ali 10, 15, 10 quilômetros naquela lama ali, né? Diferente do que correr 60. Uhum. O Gustavo do Fôlego correu contigo? Os 100? Ele não correu os 100. Não correu os 100. Mas ele chegou a correr uma, uma boa parte. Ele lá tá em, em todas Pantanal. também, né? Todas as outras. Cara, o Gustavo, ele foi em todas até hoje. É, ele não conseguiu correr na primeira edição, que foi a Serra do Corvo Branco. Foi. Ele foi um grande amigo, um grande parceiro de negócios, assim, do uhum. meu evento. Ele não era meu sócio formal, mas ele sempre foi meu parceiro de negócios aí até a última edição. Que legal, tem uma parte ali dessa corrida na Transpantaneira entre o quilômetro 60 e 80, que é um. Eu vi o relato que é um momento tenso ali. É. Não é nem na chegada, nos 10 últimos, nem no comecinho da corrida. O que, que uhum. se passa ali? Qual o sentimento naquele trecho? Cara, é assim, ó, é, para quem, principalmente para quem tá fazendo os 100 km, é, e depois eu falo também pro pessoal que tá só acompanhando. O quilômetro do quilômetro 60 e 80 para mim, pessoalmente, é já correndo várias vezes 100 km, eu percebi que ali é o é o baque, né? Porque cara, você já tá com 60 km para trás, você já tá cansado mentalmente, fisicamente, e ainda falta 30 km. 35, 40. É diferente do que você bater ali o 85, bater o quilômetro 90, que você já correu 90, só que, puta, falta, falta 100. Uhum. A tua, tua cabeça funciona de uma forma diferente. Ah, Porra, falta 10, meu. Falta 10, você olha, pô, você já pensa aqui no parque, três voltinhas no parque, eu estou sorrindo. Né? Então, é, para mim, ali, é o momento mais... Tenso físico e mentalmente é realmente entre os 60 e os 80. E eu acho que da mesma forma para o pessoal que está que tá acompanhando, que está correndo menos, que está revezando, porque assim como para a gente os últimos 10 quilômetros é quase que pô, a, a hora da, da glória, né? Pô, agora a gente só vai desfilar os últimos 10 por mais né, penoso que seja, 10 quilômetros às vezes demora duas uhum. horas pra gente fazer. Tá chegando e tá todo mundo no clima de tá chegando. Porque do 10 vira uma contagem regressiva. É só 8, é só 7, é só 6. Então pra todo mundo tá na mesma vibe. E tá todo mundo naquela, pô, vamos fazer a galera dos 100 chegar, a galera do não sei que chegar o gap ali dos 60 para 80, cara aquele troço que tá todo mundo cansado todo mundo ferrado todo mundo sujo todo mundo fedido querendo um banho quentinho querendo comer uma comida gostosa tá todo mundo comendo snack não aguentando mais meter gel de carboidrato fazia foram os refrigerantes o tônico tem tudo o mesmo gosto é, né então realmente ali cara é o ali é onde o pessoal tem que Acionar o botãozinho ali mais tenso da paciência, né? Do. do, do, do Pô, vamos, vamos se juntar aí para Porque esse momento vai ser tenso. Então é isso que eu falo ali desse trecho aí é exatamente sobre isso. Quem ainda não viu, tá lá no canal do Insane Runner no YouTube. Tem lá o vídeo completo, tem os takezinhos, tá show de bola, vale a pena se inscrever no canal, inclusive. Isso, isso aí. para quem ainda não assistiu, tá lá no canal. Insane Runners tem. É praticamente todas as edições, né? Essa edição especial do, da Transpantaneira, a primeira edição, eu tenho um carinho enorme, porque é... Eu não sei, cara. uma aura, uma aura diferente, Até assim. mudou a fisionomia do Davi é, aqui no, é o no evento, estúdio, então, falando do evento. Convido todo mundo a assistir, quem não assistiu, e vale a pena você não assistir pelo celular. Você botar ali na, te na, na tela. tela da TV, ali, comer uma pipoquinha, como se fosse uma série mesmo, pra você poder sentir mesmo... Né? Pode pegar um pouquinho do sentimento do que foi a nossa jornada lá. E em maio agora teremos a segunda edição. Em maio agora, né? do dia 15 ao dia 19, a gente tem a segunda edição. Falo do dia 15 ao 19, porque tem toda uma programação, mas o nosso dia de correr mesmo é só um dia, né? um dia inteiro. Dessa vez, diferente da, da vez passada, a gente vai correr a estrada inteira transplantaneira. Da vez passada a gente fez 100 km. A gente largou já um pouquinho dentro da Transpantaneira e fomos de fato até o fim dela, o deadline, que é lá uma povoado chama Porto Jofre, que é bem nas margens do Rio Cuiabá. De divisa entre o estado Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. É, dessa vez para dar uma incrementada no desafio, ficou uma pontinha assim de pôr para fazer alguma coisa diferente. Lembrando que nós fomos o primeiro grupo, né, na história a percorrer a Transpantaneira correndo, né, a pé ali, né? E só que dessa vez a gente vai aumentar um pouco mais essa história. Eu puxei a nossa largada lá para o portal da Transpantaneira, um portalzinho que lá que tem bem-vindo ao Pantanal Mato-grossense. A gente vai largar desse portal e vai até o final e vai dar 130 quilômetros. né? Então, a gente adicionou uma pitada aí de <coughs> de quilômetros e é uma pitada relevante, né, você vê, cara, quase 30% Sim. aí é mais, né? Então tá todo mundo apreensivo, é, pelo menos os que vão fazer, que vão tentar fazer os 130. Para mim é uma novidade. Eu vou tentar também, eu tô com uma questãozinha aqui do meu joelho é, que tá me deixando com uma dúvida hum. Mas hoje, se eu falar, eu estou inscrito para o 130, vou tentar fazer, mas é uma distância nova, é, um, é, é bem mais que 100, né? Então, cara, tem que se tem preparar. Isso. Não pode ir na louca, não pode não, começar tem... a correr maratona com 16 anos, não você vai se quebrar. Não, é bem? <laughs> não cara, de jeito nenhum. Essas coisas que eu fiz lá atrás, nem se faz hoje, porque hoje tem tanta informação, né? Tem tanta gente orientando e, pô. Essas loucuras aí não se faz, né? Cara? E que aprendizado é, não... você traz da primeira edição agora para a segunda? O que, que você vai fazer nessa segunda edição que você não fez na primeira? Cara, se eu te falar que eu, eu quero fazer nessa segunda edição exatamente o que eu fiz na primeira, de tão bom que foi, cara... Hum. É... Lógico que uma coisinha ou outra a gente sempre... Adapta. Quer melhorar, Sim. né? É, é legal a gente a gente voltar para um lugar, eu tô tendo a sensação né, de repetir um evento e é bom isso porque, por outro lado, assim, por um lado, é, é mais, tem algumas facilidades, né? Os contatos a gente só reativa, né? Mas, cara, não tem nada. Eu acho que, sim A essência desse evento são as histórias, são Sem as pessoas, dúvida. são os corredores. A, a essência a do evento um, são as pessoas, sim. são as pessoas. O... o... O desafio, 100 quilômetros, 130, o lugar, isso é o. o, o isso agrega. Né? Isso aí é o acessório, é o, o que cenário, vai sim. é o que vai fechar o pacote, mas a essência, o coração do evento são as pessoas. Né? É o que acontece lá, são as pessoas que fazem o evento ser bonito do jeito que é, né? Ter o. e sair de lá do jeito que saem, assim, porque se não fossem as pessoas. Não ia ser do jeito que é. Maravilha. Falando em bonito, vamos falar sobre os lençóis maranhenses. Como é que foi a, o evento lá nos lençóis? Foram 50k também, ou foram Cara, mais o, quilômetros? O, o, nossa, meu puta que lembrança boa! Lençóis maranhenses. Cara, lá foi 50 quilômetros, né? De forma inédita, nos lençóis Maranhenses... a gente fez, é, a gente dividiu a distância no meio, né? A gente fez 25 num dia e 25 no outro. Correndo 100% dentro do parque nacional dos lençóis maranhenses. 100% em areia, areia fofa. Subindo Duna, descendo Duna, areia fofa, areia dura, né? Mas, desculpe, a gente. que Foi uma experiência tão legal, cara. O lugar, a gente conheceu uma comunidade lá. É... Que foi muito legal, lá no rancho da dona Terezinha, que nos recebeu, lá na em Betânia, né? Em Betânia é o nome do lugar, assim. Então, o que, que a gente fez, cara? A gente correu 25 quilômetros, saímos do. A gente estava numa base, chamada, é, numa cidade chamada Santo Amaro, que é uma das três portas de entrada para o Parque Nacional. Uhum. Né? Lá tem Santo Amaro, tem Barreirinhas e tem Atins. Né? A gente estava em Santo Amaro. A gente saiu de Santo Amaro. E fomos sentido Betânia, né? E, cara, a gente estava em umas 60 pessoas lá, acho que foi a maior edição da história aqui do evento. E chegando lá, a gente foi recebido pelos, pelos moradores de lá, cara, por uma família inteira que nos recebeu de braços abertos lá. É, e a gente dormiu lá. Todo mundo em rede, é um redário. Que legal. Então, umas 60 pessoas dormindo numa rede. Né? Eu arrisco a dizer ali que dormir, virar a noite num redário, numa rede, pouca gente teve essa experiência. Né? Muita gente já cochilou na rede. É uma imersão naquele município, naquela, naquele Sem povoado. Dúvida. Porque, cara, a gente, a gente ficou lá, a gente dormiu, a gente viveu, a gente trocou experiência, sentimento com as pessoas que moram lá. O pessoal literalmente abriu a porta da casa deles. A dona Terezinha cozinhou pra gente, fez o nosso almoço, fez o nosso jantar, fizeram o nosso café da manhã. A gente criou vínculo com as pessoas lá. Então, assim, foi literal ao pé da letra, experiência, né? Eu digo que Lençóis Maranhenses, assim como Pantanal, foi uma das edições mais especiais e a gente vai fazer lá de novo, porque a experiência, como um todo, 360 graus da experiência, foi, pra mim, foi perfeito, cara. Foi perfeito, assim, porque. A gente largou no nascer do sol, primeiro dia. Então, a gente pegou o nascer do sol. Pô, cara, surreal que lugar, não sei se você já conhece. Não conheço. É surreal. As imagens no Instagram e no YouTube são fantásticas. Cara, parece outro planeta, cara, é muito louco. E, e aí, pô, largamos muitas pessoas, a maior, grande maioria, primeiro contato com, com o lugar... Né? Então dá aquele baque, aquele impacto, você olha pô, a duna que não acaba mais, é um troço assim que tem lagoa no meio, então é parecido com um deserto, mas tem lagoa, tem vegetação, e aquela coloração de, de nascer do sol, muito lindo, cara. Então a gente foi, a gente correu até o meio-dia, mais ou menos, até a gente chegar em Betânia. Passando por lagoas, né? É, teve um determinado... Teve um determinado lugar ali que a gente, obrigado, que a gente fez uma pausa, que eu montei uma barraca lá e, e uma senhorinha que querida de tudo lá, que foi servir, foi levar os geladinhos dela, das frutas uhum. típicas lá do lugar para todo mundo, foi meio de surpresa assim. Eu conheci essa, essa pessoa lá na minha visita técnica. Quando eu tava correndo por lá, me apresentaram por ela, pra ela, né? Aí eu comi quatro geladinhos dela. falei assim, meu Deus, cara, esse negócio precisa estar tá no meio da minha corrida. Eu vou ter que dar um jeito de botar esse senhora no meio do parque nacional, no meio das dunas, esperando a turma. Uhum. E a gente fez isso. E daí o povo curtindo pra caramba, assim, e aí as nossas pausas, as paradas de hidratação. Demorava 10, 15 minutos, porque o pessoal entrava nas lagoas para se refrescar. Que era uma vibe muito legal, parava, cantava música na hora, cantou parabéns a pessoa que estava lá, teve um chá revelação no, no meio do, do evento. E quando a gente chegou lá na, na comunidade, o hum. é, pessoal hum. foi se refrescar no Rio, serviram um almoço a gente, todo aquele negócio mais caseiro, né? O pessoal se acomodou nas redes, foi tudo aquele meu, novidade, né? Um redário, imagina, 60 redes armadas, é, algumas debaixo de uns barracos assim, outras presas nos pés do, dos cajueiros, né? Então foi muito legal. E tava a lua cheia, né? Ainda para completar o negócio, né? Então a gente depois a gente teve um jantar lá, pô, lua cheia, né? Ao ar livre. Depois o pessoal fez uma apresentação cultural para gente do boi-bumbá lá. Então é, a gente teve toda essa imersão realmente na comunidade. E no dia seguinte ao invés de fazer a relargada de manhã, como a gente fez da vez passada e como toda a maioria dos corredores está acostumado a largar de manhã cedinho, Sim. de madrugada, eu falei não, vou segurar. A gente vai relargar de tarde. Por quê? primeiro, para o pessoal na noite anterior poder alongar um pouquinho, não ter a preocupação, pô, eu vou dormir cedo para ter que acordar de madrugada, poder relaxar. O evento é para curtir, então um o ou outro gosta de tomar uma cervejinha. Eu conheço o público, sei que, né? E sabia que isso poderia acontecer. Olha aí, ah, por esse lado vai ser legal. Só que o lado principal vai ser a gente vai relargar de tarde, porque eu quero dois momentos de corrida diferente que a gente teve na primeira. A gente vai estar tá correndo, vai pegar o pôr do sol uhum. dessa vez, bem na lagoa, na maior lagoa que a gente tinha lá. que Era a lagoa das Andorinhas. Cara, no meio do pôr do sol, cara. A gente chegou, deu de cara com aquela lagoa, espelhando o pôr do sol. Coisa mais linda, foi assim. Foi aquela né? que você desceu rolando e deu um foi, tibum? Foi, foi essa aí. Foi essa aí. Cara, eu olhava pra cara da galera, galera indignada, assim, né, cara? E, e, e aí, além do pôr do sol, fazendo a estimativa de duração da nossa corrida, eu queria que o pessoal tivesse a oportunidade de correr à noite no meio das dunas. Sem... Só com a luz das estrelas e a lua, e que também, cara, é muito louco. cara e é autorizado. Dentro do parque é autorizado. É, é. é ali, ali no, eu tinha autorização, uhum. as autorizações formais, né? O ICMBio que cuida de, de, dessa parte lá. É, e cara, é, puta, foi um negócio que também. Eu tenho certeza que as pessoas não vão, não vão nunca esquecer. Né? Diferente da corrida que eu falei lá de volta do evento, onde a pessoa vai, corre sozinha, com o foninho, tira a foda a medalha, e dois dias depois não esquece. É, uhum. esquece, não lembra de nada. Os eventos que eu faço, cara, a ideia é que a pessoa leve pro resto da vida. Que ela conte hoje como se ela tivesse vivido ontem. Assim, sabe? Que ela conte daqui a dez anos como se ela tivesse vivido ontem. É, pro filho, pro neto, enfim, mostre os vídeos depois, né? Que é o que fica também, além de ficar na memória. Eu lembro até que teve uma, uma, um questionamento ali de pô, por que a gente não faz a relargada no dia seguinte mais cedo? Vamos chegar mais cedo lá em Santo Amaro, na pousada, mais confortável, né? Lá tem piscina, uhum. tem internet, porque na comunidade a gente não tinha internet. Então... E a ideia era essa mesmo: fazer o pessoal dar uma desconectada, viver aquilo ali mesmo, né? E... Mas depois que a corrida de volta, de retorno, foi. Desenrolando, o pessoal foi se deparando com o pôr do sol, é, as coisas foram se explicando, né? Do porquê que a gente fez aquela largada Sim. ali à tarde, né? Sensacional. E como são os feedbacks depois de uma prova como, como essa, lá no Maranhão? Cara, os, os feedbacks, eu sempre. É uma coisa, um outro momento que eu faço no, no evento, como é muito corrido, e eu corro, e eu organizo, e eu estou muito preocupado, eu às vezes não tenho a oportunidade de trocar uma ideia em cinco minutos olhando no olho da pessoa. E eu criei esse momento, eu criei um momento um, né, a partir de um determinado evento, não nasceu desde o primeiro assim, mas eu comecei a perceber isso nos primeiros eventos, poxa, eu não tô conseguindo trocar uma ideia com fulano. Não tá legal. Pode ser que essa pessoa tá vindo para o evento que ela quer talvez trocar um pouquinho, uma conversa, uhum. uma ideia e aí eu bolei um negócio que no dia seguinte da corrida, depois do dia da corrida, no nosso dia de confraternizar lá, eu paro, vou num canto e chamo um por um para conversar, olhar no olho, falar como foi, saber o que ele achou do evento, ver o que eu posso melhorar, né, ver se atendeu as expectativas e essa conversa é Puta, cara, é tão legal, velho. É, isso dá sentido a minha vida. Esses feedbacks dão sentido a minha vida. Esses feedbacks me fazem ter gás pra fazer o próximo. É, eu falo que, pô, eu recebo gente de todos os lugares do Brasil e de todas as idades. Né? Então, pô, tem gente que. de 60, 70 anos de idade, cara, que. Às vezes estava sem assim, um pouco de sentido na vida e de repente se encontrou lá, encontrou uma... reencontrou uma família, que talvez a sua própria. Cada um foi seguindo o seu rumo, e a pessoa talvez se sente meio sozinha e ali encontrou uma nova família. Cara, isso é muito louco, cara. É muito legal. É um negócio que arrepia de falar, e porra, esses feedbacks, assim é, é sempre um mais legal que o outro, cara. É uma é coisa que dá, é... Né? Quando eu escuto pessoalmente já é dá uma massageada no ego no coração assim mas depois lendo depois o pessoal vai para casa a ficha cai muitos me mandam mensagem né falando sobre ó oh, puta agora que caiu a ficha obrigado por isso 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 cara lei isso meu é, é não dá nem para explicar direito fantástico Davi do Baranhão nós vamos a Fernando de Noronha mas antes quero falar aqui da Riboc Park Shopping Barigui Roupas e acessórios para atletas de academia, corrida de rua, crossfit, montanha e muito mais. A Riboque Parkshop Shop, Park Maragu é fantástica, vale muito a, muito a pena conhecer. Tem aí produtos para corrida nos lençóis maranhenses, para corrida em Fernando de Noronha, para todo o tipo de atleta. Fernando de Noronha, Paradisíaco, 50K. Como é que foi essa experiência, Davi? Cara, Fernando e Noruega foi outra, outra jornada, né? Começou um pouquinho antes ainda, cara, porque. É, pô, uns dias antes teve um contratempo, cara, com relação a voo. Pô, Tanaki emitiu uma nota lá que não podia mais pousar avião a jato lá. E metade das pessoas tinham comprado passagem com a Gol. E a Gol só tinha avião a jato. Putz. Cara, uma semana antes, sei lá, duas semanas antes, todo mundo enlouquecido. O que é que eu vou fazer? Pô, passagem pra Noronha, não dá pra... Beleza, cancela aqui, dá eu compro outra aqui, depois eu vejo o que eu faço. Não é assim, né? Cara, e ia... foi, nós todo mundo muito apreensivo. Eu, talvez mais de todo mundo, mais do que todo Lógico. mundo. É... Mas eu tava muito otimista, assim, cara. Eu tava com um pensamento muito bom de que ia dar certo e... Eu falei, cara, determinado dia o negócio vai se resolver. E, cara, porque eu tava acompanhando as notícias também, né? O que que. Como que. Qual era o caminho da resolução lá que ia acontecer. E acabou que tudo deu certo. Todo mundo que tava inscrito foi. E. Cara, Noronha, um lugar paradisíaco, um lugar que também não sei se você conhece, mas, cara, todo não mundo conheço. que tem a oportunidade de conhecer tem que ir. É um paraíso que tá aqui, que é nosso. E que você pisa lá se muda tudo muda tudo muda em você é... Pô, o cara mais engomadinho vira roots o cara mais mal educado vira o cara mais educado do mundo o cara que joga coisa lixo para fora do carro lá cata o lixo do chão né era eu não sei cara a ilha lá é um lugar que eu sempre fui apaixonado é, desde a primeira vez que eu que eu fui para lá e, e na medida que eu fui pensando em lugares para fazer o evento, a Experience, eu sempre tinha no meu radar, cara, vou fazer em Noronha um dia, vou fazer Loucura, né? Como é que eu vou fazer um evento que nem é consolidado em Noronha? Noronha Com... já tem meia maratona, tem maratona também tem ou não? Tem uma meia maratona meia, que acontece né? todo dia lá. Maratona não tem. É, todo dia, todo ano lá. 21k Noronha. Uhum. E. Mas meio loucura, assim, cara, porque, porra, eu, como que eu ia botar fé, né, cara? Eu não sei, assim, nem o evento era consolidado e nem a comunidade, nem os clientes eram tão consolidados assim. Eu via que eram um pessoas que gostavam do evento. Falei, cara, pô, não sei o quê, vou anunciar, vamos ver como é que vai ser a adesão, né? A Mizuno não tava com vocês nessa. Tava, tava. É, mas, cara, deu super boa, né? E a gente, então, assim, fazer a. a o evento, cara, naquele paraíso que era assim, a cada. Pô, cada 500 metros, cara, era uma sessão de fotos para todo mundo. Eu já sabia que ia ser assim, né? A corrida é parar toda hora, uhum. toda hora. Um dos momentos mais fantásticos dessa viagem foi uhum. aquele momento do abraço uhum. na capelinha. Que pega o drone e sobe assim, vocês formam um coração na capelinha. Sensacional. Cara, e você sabe o que você falou, né? Forma um coração na capelinha e o coração, ele se formou Não, ah, vocês armaram? Não, não era um coração aquilo lá, uma roda. Que eu peguei e falei, galera, vamos das mãos aqui, independente da crença de cada um, vamos fazer uma oraçãozinha aqui só para que a gente tenha uma jornada, um dia lindo aqui, incrível para todo mundo. Vamos, todo mundo deu as mãos, Achei que ia formar um um círculo, né? Depois eu fui ver as imagens, cara, formou um coração, né? No lugar que para mim é o lugar mais especial de Noronha. Sempre quando eu vou para lá, fui muitas fui algumas vezes sozinho para lá. E, e lá sempre era o meu Ponto de passagem. Ou de começo de dia, ou de final de, de dia. Eu ia lá sozinho. Cara, que lugar, meu, é inexplicável. Porque daí a capelinha é num morrinho, assim, uhum. né? Um pouquinho mais elevado. E aí você olha 360 graus pro paraíso. Então é, é muito louco, é muito louco. E a gente, aquele, aquele momento, era um momento de concentração, né, pra gente foi um nascer do sol no vídeo mostra aquela cor absurda né cara o sol nascendo é... e foi muito legal cara aquela esse momento aí foi realmente muito legal e depois do desenrolar da prova uma das coisas mais legais que teve também durante e essa foi de forma inédita também em Noronha aconteceu que eu permiti que os locais os corredores locais fizessem a corrida junto com a gente né porque eu tinha amizades lá é, eu considero demais as amizades que eu tenho em Noronha assim são amigos que eu só vejo quando eu vou para lá é, mas são é uma amizade muito pura assim eu acho que uma das coisas mais bonitas e mais legais que Noronha tem é o povo que mora lá teve até um americano que correu né teve irlandês. ele era irlandês, irlandês é, ele falou falou inglês no uhum. vídeo lá né então ele tava morando lá também por a trabalho assim né e lá tem bastante gringo e a comunidade lá de corredores Noronha correu com a gente também então assim a gente poder ter essa troca né cara num lugar muito especial eu já tinha corrido em Noronha mas correr com os meus amigos a minha turma lá junto com a galera de lá foi realmente muito especial e a gente teve a oportunidade de passar por locais que hoje em dia se você for lá contratar um passeio com guia você nem consegue passar nem com guia privado, por causa do nosso contato que a gente tinha lá um responsável que tinha confiança, né? Liberação lá do ICMBio pra gente passar em determinados locais que eram exclusivíssimos, assim, que turista normal não vai passar. É, a gente deu praticamente uma volta e meia ali na ilha, né? Porque 50 quilômetros, você tem a noção a distensão de estrada, Noronha tem 7, 8 quilômetros. Então, pra gente fazer 50, a gente teve que Fazer uns quebra-caminho, dar mais, mais uma meia volta ali para concluir. E porra, e depois, cara, tudo que aconteceu na né? época, nossa entrega de kits lá foi na beira da Praia da Conceição, meio que tipo um luau, né? Cada um falando, falando de si. E nesse momento, os locais também compartilharam as histórias deles com a nossa galera. É, porra, foi outra edição. Aquela resenha no forte do Boldró no dia seguinte também, aquela confraternização foi bacana, né? É, então a gente fez a nossa confraternização no dia seguinte, a gente saiu pro. Cara, fiz todo mundo mergulhado de cilindro lá. Na maioria nunca tinha mergulhado na vida. Então, o pessoal via tubarão, via raia, via polvo, via os peixes lá embaixo, voltava do fundo do mar, tudo louco. Tinha um cara que Sai... pegou um polvo no meio da trilha ali, da, na corrida ali. Tinha, teve uma lula. Uma lula, exatamente. É isso, um nativo de lá exatamente. pegou uma lula que estava praticamente morta, mas ainda estava fresca. É, foi uma coisa também que eu, ele falou, ele mora lá, cara, desde porra, desde sempre nasceu lá, eu nunca tinha visto uma Lula, Estava no meio do caminho, assim. E aí ele recolheu, é, falou, pô, essa aqui o é um almoço tá garantido, né? E, o nosso, e a nossa confraternização, a gente alugou lá um catamarã é, e a gente foi até a Praia do, do Sancho, lá, né, que já foi várias vezes eleita a praia mais bonita do mundo. Porra, pegamos um pôr do sol lá, todo mundo comemorando, tomando uma cervejinha, mergulhando. É, cara, foi espetacular. Esp Noroen, espetacular. Cara, assim, é, eu sou suspeito para falar de todas as edições, porque todas são em lugares especiais, todas têm as suas peculiaridades, né? De, cada um com a sua beleza. De região, cada um com a sua beleza, característica, cultura. É o que eu proponho na Experience. Não é à toa e não é por moda que coloquei esse nome Experience, eu, eu prezo muito pelo nome experiência, tem que entregar a experiência de verdade mesmo, é, em todos os aspectos, por isso que eu tento é, trazer um pouquinho da cultura dos lugares, né? um pouquinho do contato com o povo, é, com os produtos, às vezes regionais uhum. que tem, então... Bem Maravilha. Ele, Davi, nós estamos chegando na parte final do Arena Podcast. Quem quiser acompanhar essa segunda edição do Trans procura onde, qual é a rede social, qual é o site, como é que o pessoal faz para achar? Cara, é o jeito mais fácil de, de acompanhar tudo que vai acontecer, tudo que acontece no pré, no durante, no pós-evento, eu acho que é seguindo nas redes sociais lá, para quem não me segue no Instagram, é, tá convidado né, a, a dar uma passeada por lá, me seguir. É Insane Runners, né? Insane Runners. E eu vou postando bastante coisa, né? Daqui a pouco eu começo a, a postar muita coisa da preparação, né? Você falou que viu, fazendo, preparando o kit. Toda essa preparação eu gosto de compartilhar para o pessoal também entender que tem um carinho a mais uhum. por trás também, né? Uh, então, cara, é lá e depois depois do evento acontecer vai ter muita foto, muito vídeo bonito aí para turma ver e aproveitar também para convidar, não só acompanhar, convidar também o pessoal participar, né? Assim, né? Uma vez na vida tem que fazer experiência, porque é diferente, eu tenho isso, eu digo com toda a certeza do mundo que eu já participei de muita corrida ao longo desses meus 25 anos, né, na corrida, é diferente de tudo, de tudo que existe. É, não só aqui no Brasil, mas acho que a minha risca é dizer que no mundo, porque eu já fiz uma umas pesquisas aí para ver se tem algo parecido nesse mesmo formato e não encontrei, não cara, não encontrei, mas a é, tenho certeza que esse pessoal conseguir se programar aí, né, lógico, viagem, custo e tudo mais, é não não vão se arrepender e ainda vão querer voltar. Maravilha, é possível. Eu tenho vontade de fazer. Tá convidadíssimo aí, cara. Tá convidadíssimo. Maravilha. E o Davi Corredor, tem algum sonho, tem alguma prova que queira fazer daqui pra frente? Gente. Esse Cara, ano, ano que o meu sonho. O meu sonho. Eu falo com relação à prova, mas o meu sonho é poder correr para sempre. Poder ter saúde para correr até quando não aguentar mais. É bem velhinho assim. Mas eu, eu ainda tenho, cara, alguns sonhos de fazer algumas provas aí. É, pelo mundo é, que talvez eu faça assim, não são prioridades assim da minha vida, é, são vontades, né? Porque quando é sonho a gente corre atrás e uhum, faz, batalha. e realizar, né? Eu tenho muita vontade de correr a UTMB, que é a Ultra Trail do Mont Blanc, que eu chamo que é a Copa do Mundo. Da, da corrida de montanha lá em Chamonix, uhum. né, hoje a gente tem uma etapa da UTMB aqui no Brasil Para que ti. é muito legal, que eu fiz ano passado pretendo voltar esse ano, que é muito legal, mas lá, cara é, é, lá é a concentração de todos os corredores os melhores corredores do mundo, né então eu tenho muita vontade de, de sentir aquilo né, de correr, visual, tudo mais pô, legal, bacana, eu já passei lá pela Itália, já França e tudo mais. Visual, pô, muito bonito, mas é, eu queria sentir o evento, por causa da sensação do evento, uhum. né? Tenho uma vontade de correr a Conrads, que é uma corrida na África do Sul, lá. É que você já fez ou não? Não, nunca não fiz. Fez? Eu nunca fiz nenhuma, nenhuma major. Eu não tenho muita vontade. Não, de, assim, não, não é um negócio que me brilha os olhos fazer uma major. Eu tenho vontade de fazer a maratona de Berlim. Né? É uma major. É uma das provas aí que não tem um recorde mundial. É lá. né? É uma, uhum. Talvez a prova mais rápida do mundo. E eu tenho cidadania alemã. Né? Então, até minha parte da família. Que As mora e que morou lá, lá né? me cobra. Pô, cidadão é um alemão, nunca veio pra cá, você é corredor, maratona de Berlim, vem fazer. Então, assim, se, se eu fizer uma major na minha vida, vai ser Berlim. É... As outras... Cara, assim, admiro muito a assim, história de, da maratona de Boston. Acho muito legal a história da maratona de Boston. Correr Boston, que negócio de, meu Deus, índice pra Boston. Cara, puta, pra mim... Não tô nem aí. Não tô nem aí. Não tô nem aí. Mas a história é muito legal. Talvez seja a história. A, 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 ela, ela é uma coleção de histórias, né? Boston, né? A maratona mais antiga do mundo. Então, isso me brilha os olhos. A história, viver, talvez até assistir uma maratona de Boston, para mim, talvez deve ser mais legal do que correr. Eu gosto muito de assistir maratona, cara. Eu... Isso foi uma coisa que eu fiz uma vez, a primeira vez na. Depois que eu corri a maratona de Porto Alegre, eu fiquei lá apoiando até o último, até o último passar. Cara, e é muito legal. Eu, se, quem tiver a oportunidade de ficar assistindo uma maratona até o último passar, é um aprendizado, um baita, um baita aprendizado também, muito legal. Maravilha, pessoal. Muito obrigado pela audiência, pelas participações. Este conteúdo ficará no YouTube, está no YouTube e em breve também no Spotify lá no Arena Podcast. Um agradecimento especial aos nossos apoiadores a Shop Shopping Barigui, Silver de Comunicação Integrada, Visão Correspondente Bancário e a nossa parceira Academia B no bairro Água Verde em Curitiba. Davi, muito obrigado pela participação e volte sempre aqui na arena. Pô, obrigado, eu que agradeço aí o convite, Pietro. Parabéns pelo projeto, desejo né, sucesso e vida longa e eu espero estar aqui mais vezes para contar das nossas aventuras aí. Maravilha, Valeu, muito obrigado. pela audiência aí também, galera. Boa noite, velho. Valeu. Até o próximo episódio. Tchau.